Vocês lembram do recente craft feito por um colecionador chinês nessa M4A1S Print Stream? Ele aplicou 4 Titans holográficos que somam aí 320 mil dólares, mais de 1,5 milhão de reais. E, aparentemente, agora nós sabemos exatamente quem foi o criador dessa skin aqui, porque ela trocou de mãos na última semana e foi parar em um novo inventário. Eu acho que esse daqui é o dono dos maiores inventários do mundo e eu vou chamar ele aqui de o Rei dos Titans, porque o tanto de skins que esse colecionador tem com 4 Titans aplicados não tá escrito, mano. Bem-vindos a mais um vídeo analisando inventários de colecionadores milionários, inventários que valem milhões. E hoje nós vamos analisar o inventário desse colecionador chinês aqui, que eu não sei pronunciar o nome dele, mas aparentemente ele é uma personalidade famosa na China e organiza campeonatos de CS lá na China, mano. Olha só que legal. Inclusive, essa M4A1S com 4 Titans, ela foi craftada durante um torneio chinês de CSGO, e eu tenho aí uma informação legal que, aparentemente, esse colecionador é que organizou esse torneio, e ele que teria comprado os 4 Titans que estão aplicados aqui nesse M4A1S Print Stream. E ela não estava no inventário dele antes. Quando foi craftada essa M4A1S, estava em outro inventário, como vocês podem ver aqui. Um inventário que aparece na stream e tem vários adesivos. Agora, essa skin voltou pro inventário dele. Mas detalhe, 2 anos atrás, ele já era dono dessa M4A1S. Então, aparentemente, ele emprestou para algumas pessoas e comprou os Titans, deixou no inventário desse influencer chinês e agora voltou para ele a skin. Um parênteses aqui, é bem normal na China os colecionadores emprestarem skins entre si e pros pro players, assim como a gente também empresta skins pra pro players, né? Então, dito isso, vamos analisar o inventário desse colecionador. Apesar da minha extensão pegar aqui só 2 milhões e 600 mil, cara, 2 skins que a gente vai ver aqui já vão passar desse valor. Eu vou tentar chegar até o final do vídeo em um valor aproximado para as skins dele, levando em conta que o dólar agora tá 5,20, né? O dólar deu uma subidinha. Então, eu diria que, pra começar aqui, mano, essa M4A1S Print Stream, ela não vale menos do que 1,5 milhão de reais se quisesse vender. É quase 100% de sticker price. Essa daqui provavelmente é a skin com Titans que mais segura o valor do adesivo. Depois disso, ele vai ter aqui uma Butterfly Safira, uma faca que tá valendo 80 mil. Tem outra M4 aqui, só que não tem nada muito relevante. Uma Deaglezinha, só que a Rapport não tá num lugar tão bom, né? O 2014. Ele gosta muito de Titan, mano. Então já aparece uma segunda skin do inventário dele que tem 3 Titans holográficos e um Titan Paper. Até que achei esse craft bem interessante, mas tem outros melhores, vocês já vão ver. Ah, ele tem ela. Minha faca favorita no momento. E a única 577 do mundo até hoje que dropou em Stat Track. Essa faca vale um pouco mais do que se não fosse Stat Track. Diria que talvez uns 130 mil dólares, tá? Sem Stat Track tá valendo uns 110. Aqui teria pelo menos uns 10 mil ou mais dólares de overpay. 120, 130 mil dólares o valor dessa belezinha aqui. Ai, que faca linda, né, mano? PQP, velho. Eu sei que eu falei muitas vezes que eu gostava da 387, que era minha faca favorita, mas a 577 tá me conquistando, meu amigo. Ele gosta também de skins com Titan Paper, a gente percebe aí. Então ele tem essa Asimov aqui com 4 Titans. E hoje o Titan Paper K2014 tá valendo 18 mil, então também não é um craftzinho barato, né? 70 mil reais mais ou menos os adesivos aplicados aqui, mano. Não é baratinho não, tá ligado? É caro também, velho. A próxima skin dele é pra bugar tudo. E por isso que eu falei que a extensão estava errada, galera. Essa daqui é uma K661 Stat Track Minimal Wear com 4 Titans holográficos. A última que vendeu foi por quase 500 mil de dólares. Idêntica a essa, tá? Mesmo float, mesmos adesivos. Essa skin não vale hoje no mercado atual menos do que 500 mil dólares, cara. Então só esse item aqui já leva o inventário dele pra um patamar que quase nenhum outro colecionador chega, tá ligado? Só essa skin aqui, 2 milhões e meio de reais, mais aquela M4, 4 milhões de reais em 2 skins. Isso que a gente já viu aqui, mais umas skinzinhas aqui, a faca, né, de também 500 mil e poucos reais, já deu quase 5 milhões de reais até agora. A próxima skin buga tudo. Ele é o rei do Titan, meu Deus do céu. Esse cara
tem a única Alp Dragon Lore souvenir com 4 titles holográficos. Sim, rasparam os stickers originais dessa WP e aplicaram esses 4 titans. Mano, essa skin é muito insana, velho. É muito insana, na moral, não tem condições, mano. Quero ver até em outro mapa, aqui em outro ângulo. Vocês podem achar que talvez não é tão bela, mas, mano, vocês têm que pensar o seguinte, é uma Alp Dragon Lore souvenir Factor New, uma skin que por si só já passaria aí de 150, mais ou menos uns 200 mil dólares, se tivesse os stickers dourados. Aí, rasparam no passado o sticker dourado e aplicaram 4 titans. Hoje, esses 4 titans estariam valendo mais de 1,5 milhão de reais soltos. Uma skin que eu não sei precificar o certo, mas eu diria que perto de 300 mil dólares, tá? Perto de 1,5 milhão de reais, velho. Porque é uma skin única no mundo. Tem outra Dragon Lore com 4 titans, só que não é souvenir. Então, essa seria a única no mundo. Com isso, o inventário dele já chega aí nos 6 milhões de reais. Tem muita grana nesse inventário, meu amigo do céu. Vocês pensam que acabou? Mano do céu, o cara não para de ter skin com 4 Titan, velho. Por isso que na hora que eu vi que a Prince Team veio para o inventário dele, eu pensei, tem que fazer um vídeo, mano. Esse aqui é o rei dos Titans, mano. E além de ter essas skins com Titans aplicados, quando ele quer uma nova, ele compra Titan solta e cola. E tá nesse nível. Essa daqui que é uma skin irada, velho. Ela é Factor New. Desgaste, ela tá meio bugada no CS2, parece. Mas tem muita gente que gosta desse contraste assim de laranja com azul ou vermelho com azul. E é uma skin linda, mano. Eu diria que não vale menos 100 mil dólares. E bom, galera, tem mais coisas, mas eu vou ir uma por uma, vai demorar um ano pra terminar, o inventário dele é muito grande, eu vou pesquisar aqui umas que eu acho mais interessantes e a gente já volta, mas ó, tem mais M9 Safira aqui, Vice, mais outra skin com 4 Titans holográficos, essa aqui é do Brasil, verde, amarelo e azul, puta merda, velho, essa aqui é a única no mundo, tá ligado? Ele tem os crafts realmente que são diferenciados e geralmente com 4 Titans holográficos, muita grana nesse inventário aqui, velho. Uma coisa que eu descobri desse colecionador é que uma época ele tava tentando craftar uma AK-661. Percebam aqui que tem várias AKs Case Hardened. Quem assistiu o vídeo de ontem entendeu um pouco mais sobre o assunto. Tem várias Darkwater. Ele tem aqui Glock, Dragon, Tattoo, Factor New. Ele tava tentando craftar uma AK-661, esse cara aqui, velho. Ele não tá de brincadeira, não, mano. E ainda tem mais umas tentativas aqui. Olha isso, velho. 0.0002 Stat Track, Glock, Dragon, Tattoo. Pra quem não entendeu, essa daqui é uma skin muito rara hoje em dia, porque você coloca ela pra fazer um contrato de troca para uma AK Case Hardened Factor New Stat Track. Essa é a única skin que pode ser trocada por uma AK-661 em Factor New, cara. Hoje em dia, essa daqui nesse float custa uma nota, mano. E detalhe, né? Ele tá disposto a correr o risco de deletar essas skins pra tentar criar uma nova 661, mano. Isso que ele já tem uma 661 Stat Track Factor New com 4 titans, mas ó, se a gente busca Case Hardened aqui, ele já tentou algumas vezes craftar outras, velho. E até agora, nada de 661. Acabei encontrando mais duas skins dele que eu tinha até esquecido que elas existiam. Essa daqui eu nem sabia, na verdade. É uma 5.7 Gold Gem com 2 Titans e um Crow. E ele é dono da 5.7 mais cara do game, tá? Não sei se é uma 690 essa. 690. Tô bom de olho, hein? Com 4 Titans holográficos, meu amigo. Isso aqui, velho. Ah, mano. Esse cara tá de sacanagem. Ele é o rei dos Titans, velho. 4 Titans na 5.7 Blue Gem 100% top 1 do mundo. Nossa, velho. Tem Titans em todas as skins. Mano, o que que tá acontecendo nesse inventário aqui? Meu amigo do céu. Tem muito dinheiro. Se eu busco por Titan, olha o tanto de skins que tem 4 Titans holográficos no inventário desse cara, mano. Tem muita skin com 4 Titans. E não acabou. Vocês acham que acabou? Se liga só. P90 Asimov tá bugada no CS2, que os stickers estão meio invisíveis ainda. Conserta a Valve, pelo amor de Deus. Mais uma skin com 4 Titans. Ele tem ainda essa Water Elemental com 3 Titans holográficos. Eu lembro quando eu tava vendo esse skin, eu achei interessante. Mas caríssima, velho. Caríssima. Realmente, cara. É, galera, ele não tá pra brincadeira. Pelos meus cálculos rápidos, esse inventário pode chegar a beirar aí 8 milhões de reais. Ele está entre os 5 colecionadores mais ricos do CS, velho. Não sei colocar ele exatamente numa posição, eu sei que não é o top 1, e eu diria que ele fica ou no top 3 ou no top 4. Um dos maiores colecionadores de skins. Isso que eu acho que ele tem umas skins deles que estão emprestadas para outros colecionadores, tá? Que às vezes não fica totalmente no inventário dele, esses crafts aí insanos. Mas, mano, bugou a minha mente. É o rei dos Titans aplicados. Quanta skin com 4 Titans, meu Deus do céu. Não vamos achar outro inventário que tenha um bom gosto tão grande por crafts com Titans igual esse cara. Também ele acaba de fazer M4 Print Stream. Então, assim, dá pra entender o nível, velho. Meu Deus do céu. Depois dessa, eu vou embora.